Chitaro tá menos 33,5. Smoke meio direita, vamos nipar e entrar B. Vira B, mano.
Baixar aqui, mano. Cheatado tá menos 80, mano. AP. AP. Tomando. Mais um construção. É cheatado. Nice. Thank you.
tem que smokear de um lado, né? Smoke direito. Quem é que smokou? Quem é que smokou? Ninguém smoka, mano. Meu Deus. ABC, meu querido. Tá puta. Ah não, o cara não morre.